Amanhã, sábado, feriado, dia 7 de setembro, dia da Independência. Nós temos um convite muito especial para fazer para você, para toda a sua família. Aqui na Escola Municipal Menino Jesus vai acontecer um desfile muito bonito, que vai abrir essa data com grande categoria, né? Porque é a vez do desfile dos pequeninos. E a gente vai conversar agora com a diretora, que é a Selma Fernandes. Selma, vocês prepararam uma programação muito especial para essa data, afinal, é a independência do nosso país que está sendo homenageada. Sim, com certeza, né? E diante disso, nós convidamos, né, toda a comunidade rolimorense para estar aqui junto com a gente, né, e prestigiar esse evento da Creche Menino Jesus. Quantas crianças, em média, vão participar dessa programação? Nós temos aqui 526 crianças que amanhã estarão desfilando, né, e vestindo e também buscando mostrar para o nosso país a importância desse desfile e de estarmos lembrando a independência do nosso Brasil. Todas as séries, então, estarão participando? Todos, sim, todos. E eles estarão, assim, fantasiados? Como vai ser? A gente pode antecipar, assim, não vamos estragar a surpresa, mas os pais ficam bastante curiosos também, né? Porque é muito fofo os pequeninos ali desfilando e se caracterizando. Sim, vai ser muito importante. Nós vamos resgatar, né, o nosso tema é a história do Brasil, então nós estaremos resgatando, né, a história do nosso Brasil mesmo, desde do princípio, né, até o momento atual. Tudo isso vai acontecer nas primeiras horas do dia. Esse vai ser o desfile que vai abrir o dia da independência aqui na cidade. Sim, com certeza. Às 8 horas em ponto, nós estaremos começando o nosso desfile. Vocês também vão fazer um percurso aqui, né, Selma? Sim, vamos fazer sim. O nosso percurso começa aqui em frente à Creche Menino Jesus, na Avenida Goiânia, 5556, né? E nós vamos até Tocantins, vamos dar a volta, né, e adentrar ao estacionamento da escola. Quem não tem também filhos, parentes, né, que estudam na escola, mesmo assim pode vir prestigiar. Sim, todos estão convidados, né, com certeza, para o nosso grande desfile.